E vamos que vamos, galerinha. Roosevelt Potter aqui de novo na área no jogo Monster Hunter World, trazendo para vocês mais uma build, essa de fuzil arco leve. Mais uma buildzinha de fuzil arco leve aí. Então vamos lá, vamos partir para ver como é que ficou essa build. Vamos embora. Lembrando, galerinha, não esqueça aí da chinelada no joinha, pois ajuda demais o canal. E quem puder compartilhar com os amigos aí o canal, viu? Eu agradeço de coração. Olha, até a menininha ali parou, ó. Parou pra me ver. Ô, menininha, tudo bom? Você parou pra me ver? Eita, tá rolando um clima aqui. Tá rolando um clima, galerita. Um clima, olha um clima aqui rolando. Tá bom. Vamos partir, vamos ver como é que ficou isso aqui. Vamos lá, vamos ver o que que eu estou utilizando, galera. Bom, essa build aqui eu fiz baseado no bombardeiro Karja de raio. Então, é uma build avançada. Pois é, galera, é uma build avançada, viu? Bombardeiro Kijar de raio. Esse belo bombardeiro Kijar, eu gosto demais dele. Estou usando demais esse bombardeiro Kijar aqui de raio. Muito bom, muito bom. O amuleto, muleto despertar 2, para aumentar mais aí as munições. Sempre manto rocha firme, manto temporal. As armaduras, né? O 7. Elmo do Shinogiva Y. Armadura da Imperatriz Beta. Garra do Shinogiva Y. Cinturão do Nerd Gigante Y. E perneiras do Shinogiva Y, galera. E o modo personalizado, sempre 3 supressor de recuo. Eu sempre vou usar 3 supressor de recuo nos fuzis arcos leves, galera. Porque aí não fica com recuo. Você fica de boa. Você utiliza qualquer tipo de. Qualquer tipo não, né? Mas a maioria das munições não vão ter recuo. Belezinha? Então vamos ver os adornos. Vamos para os adornos. Vamos lá. No bombardeiro eu botei aqui Joia Especialista 1. Não é uma joia potente 2, que aumenta a afinidade quando o vigor estiver cheio. Duas joias especialistas. Na armadura eu botei uma especialista, duas joias de raio. Nas garras, duas joias, né? Nas garras de Shinogiva Y, duas joias potente 2 e uma especialista 1. No cinturão do Nerd Gigante, joia de descarregamento 3 para aumentar a capacidade de munição. Joia tiro certo 1. Tiro certo 1 que aumenta aí, né, o poder de disparo de perfurador de dragão, munições especiais do fuzil arco em 10%. É interessante. Interessante por essa joia. Eu gostei. Nas perneiras, joia tenodora 2 e duas joias de relâmpago. É, agora, nossa, por que tanta joia de relâmpago? Porque, galera, é um fuzil arco, como o nome já diz, bombardeiro Kijar de raio. Então, o diferencial dele é a munição de raio. Por isso que eu gosto de botar joia de relâmpago nele, para deixar quase o ataque de raio no máximo. Então, ficou aquelas habilidades ali. Olha, o crítico está no 5, ataque de raio está em 4, poder máximo em 3, mais munição em 3. Resistência a flagelo, prolongar poder, desempenho máximo é porque estou utilizando, né, alguns sets ali que dão esse tipo de habilidade. Entendeu, galera? Então, essa aqui é a build que eu fiz aqui para esse bombardeiro Kijar de raio topzera demais. É uma build avançada, né, galera? Bom, é uma build, aquela build avançada, com partes aí de monstros avançado. Complicadinha, né? Depende, né, também. Mas é isso, galera. Gosto demais dessa build. Topzera aí, ataque de raio. Muito bom. Esse fuzil arco é bom demais de se utilizar, galera. Esse bombardeiro aí, Kijar de raio. Como outro Kijar, que eu vou também trazer para vocês o Kijar de gelo, né? Que eu também fiz uma build, né? São topzeiras, topzeiras. Eu só estou utilizando esses dois. Antes eu estava utilizando o casco de Luna, né? Mas depois que eu peguei esse bombardeiro Kijar de raio, eu só utilizo ele, galera. É muito bom porque ele já vem com
com um ataque crítico, elemento crítico ali embaixo, galera. Então já ajudam, já vem com elemento crítico a habilidade dele. Então é bom por causa disso. Então é isso, galera. Essa bela build aí que eu estou trazendo para vocês. Belezinha? É isso aí. Mais uma build aí. Top de fuzil arco leve. E a menininha ainda tá aqui. Ô, menininha. Já vai embora? Tá bom. Fuzil arco leve aí. O bombardeiro Kijar de raio. Beleza, galera. Então até o próximo vídeo com mais uma build. Valeu e fui.